Ô, o que você tá fazendo aí, rapaz? Tô colando figurinha da Copa. Ah, vá. Você não tem álbum? Você acha que eu tenho tempo pra álbum da Copa, né? É por isso que você é carrancudo desse jeito, rapaz. Coleciona, socializa, faz bem pra vida. Pode acreditar! Olá! E aí, meus figurinhos e minhas figurinhas, tudo bem com vocês? Tava com saudade de mim? Ah... Fala que tava, só pra eu ficar contente, vai. E aí, já se inscreveu no nosso canal? Ah, eu nunca pedi nada pra vocês. Poxa, eu podia estar roubando, podia estar matando, mas não, só tô pedindo pra você se inscrever no nosso canal. Clica no gostei e depois clica no sininho. Assim você recebe todas as notificações de novos vídeos, hein? No vídeo de hoje, aproveitando essa moda aqui, ó, do álbum da Copa, selecionei algumas notícias de gosto meio duvidoso, óbvio, e vou apresentar para vocês em forma de figurinhas, como se colasse, não colasse ou voltasse para o bolo das repetidas. Vambora? E a nossa primeira notícia é a seguinte. Aplicativo de bate-papo SimSimi é suspenso no Brasil após aprender respostas impróprias. A empresa desenvolveu um aplicativo que ele vai aprendendo através de inteligência artificial responder algumas perguntas dos usuários. Aí o que, que acontece? Vai o brasileiro acostumado a fazer, sabe aquela coisinha ó, bacana que se chama cagada? E estraga a ideia do aplicativo. Aí o que, que acontece? A empresa lá do outro lado do mundo, da Coreia do Sul, bloqueia o aplicativo para brasileiro não poder usar. Porque afinal de contas, algumas das respostas eram relacionadas... Acredite, a assassinato, sequestro e o pior, matar todo mundo da família. Pô, mas brasileiraiada, pelo amor de Deus, cara, vamos ser civilizadinho, vamos. Outro exemplo de que brasileiro enche o saco quando tá afim é aquele ator americano do seriado Todo Mundo Odeia o Chris. O cara no Twitter dele não tem sossego. 90% dos comentários são de brasileiros falando a respeito do seriado. E aí uma grande marca de fast food fez um comercial aproveitando isso aí. Dá só uma olhada. Fez piada com o brasileiro na cara dura e ó, ninguém nem ligou. Fala aí, Brasil. Eu sou o Tyre James Williams, mas eu acho que vocês... vocês já me conhecem, né? Olha, não importa a parada que eu poste, vocês estão sempre lá comentando as mesmas coisas de novo e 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 de novo. Quase. Mas, já que vocês se amarram em repetições, eu tenho uma novidade que vale a pena. Vocês vão repetir seus refris favoritos com sanduíches favoritos e talvez, eu não sei, quem sabe me deixar em paz. Isso seria irado, E aí, vocês acham que rola? Vocês acham... Tá falando sério? Isso é agora? É isso que vocês... Alguém me explica o que é isso? Que parada é essa? Eu pedi com tanta gentileza. Tem algum motivo? Quer saber? Se manda logo pra minha casa. Por que não? A gente é tipo família. Eu não aguento mais, galera. Pra mim chega, sério. Já deu. Viu só? Gente, vamos ser mais bacaninha, vai. Outra figurinha bem conhecida de todos nós, mas que tava meio escondida ali no bolo das repetidas e ninguém mais falava. Depois de 20 anos, veio dar uma declaração dizendo o seguinte. Carla Perez revela o motivo de ter saído do El Chan. Houve agressão. Carlinha. Faz 20 anos que aconteceu, fiá. Acho que você perdeu o time da piada aí, não sei. Passou um pouquinho do tempo, você não acha, não? Aí agora, como você tá meio esquecidinha aí, ninguém te lembrava mais. Ah, eu vou fazer uma declaraçãozinha bombástica pra poder aparecer na mídia de novo. É verdade. Outra figurinha carimbada dos últimos meses é a febre amarela. O problema é que quando a pessoa vai noticiar esse tipo de assunto, tem que pensar bem no que tá falando. Porque senão a notícia fica ruim, fica mal dada. Presta atenção no título da matéria. Vírus da febre amarela deve seguir o caminho da Serra do Mar. Ou seja, o vírus vai entrar no carro, vai pagar pedágio. Quanto será que custaria o pedágio para a febre amarela? Não sei. Vai pegar o carro, desce a serrinha e vai parar no litoral curtir férias. Faça-me um favor, vamos elaborar melhor isso aí, cara. Senão você vira motivo de piada. Vem aqui cair no canalzinho desse tipo aqui, rapaz. Para nós fazer esse tipo de comentário. Capricha. Capricha. Pra ter sucesso. Fechou? Essa próxima figurinha
é o momento de fofura, momento de lindeza, momento daqueles que, ó, ai, que fofo. Presta atenção. Fofo, né? Todo mundo sabe que esse ano é ano do quê? Copa do Mundo? Não! Tem eleição também. Muito mais importante que a Copa do Mundo. Porque isso aí, ó, vai garantir o futuro de mais 4 anos para nós, que temos tanto sofrido com esse tipo de coisa aqui no Brasil, né? Vamos combinar? E eu vou te dar um exemplo. Aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste, tem ocorrido um probleminha em relação à manutenção da iluminação na cidade, certo? Essa iluminação que todo mundo paga bonitinho, tenta não atrasar a conta, porque se não vem aquela multa, né? Dá uma pesada no bolso, a gente sabe como é que funciona. E devido a esse problema, alguns vereadores tentaram elaborar uma CEI, que é aquela comissão especial de investigação, para saber o que está acontecendo, que o serviço não está sendo bem prestado, aquela coisa toda está sendo pago, não sei, não, né? Aquela coisa que todo mundo sabe que o final da... né? Cheira mal. E agora eu vou escalar o time dos vereadores que querem essa investigação, que vão assinar a favor para que ela aconteça e para que todo mundo fique sabendo o que realmente está acontecendo com o dinheirinho meu, seu e de todo mundo. Para onde será que está indo esse dinheiro, né não? Então anota aí. Entrando em campo, vereador Paulo Monaro. Jesus, o vendedor. Gustavo Bagnoli. Edivaldo Meira, o Batoré. Doutor José e Carlão, motorista. Então, esses 6 vereadores querem que essa 6 saia do papel, para que seja investigado tudo certinho, panos limpos, para saber onde está indo nosso dinheirinho. E o resto? Cadê? Por que será que não estão afim de colocar o nomezinho na assinatura ali e passar para frente para ser investigado, hã? Tá na hora de começar a questionar, viu? Depois não vem reclamar, não adianta bater panela depois não, hein? Será que os outros que não assinaram ainda estão fazendo corpo mole para não entrar em campo? Porque o técnico tá falando que o jogo tá ganho? Pensa aí, hein? E a semana que vem eu vou trazer o nome de todos os que não assinaram. Você vai anotar, deixar guardadinho. E se caso você perdeu o papel, eu volto aqui e te lembro também, não tem problema nenhum. Nós queremos transparência, nós queremos nossa cidade cada vez melhor e livre de qualquer coisa ruim. Combinado? Então, meus colecionadorizinhos e minhas colecionadorazinhas, o vídeo vai ficando por aqui. A semana que vem eu volto. Um assunto bacana pra gente poder rir juntos, nos divertirmos juntos, fazer um pouquinho mais das nossas vidas felizes. Um beijo do gordo. Tchau! Ai. Deu ruim.